aí, pessoal do YouTube, aqui é um cara interessante, bem-vindos ao 22º vídeo de Technique 6 Let's Play, cara. Bem empolgante estar com uma série tão longa e tão legal, que com certeza vai ser mais longa ainda. Então, eu estou aqui voltando à minha casa antiga. Não sei porquê. Tá, é porque eu vou começar a craftar umas coisas bem legais. Vou precisar de craftar alguns Request Logistics Pipes. Sim, lógico, trabalhar com mais Logistics Pipes pra explodir o cérebro das pessoas que não conseguem entender, isso mesmo. Então nós vamos ter que craftar aqui Golden Gears, isso mesmo. Então eu vou craftar duas Golden Gears lá no meu armazém. Logo a gente não vai ter que ficar indo e voltando no armazém pra craftar coisas, podem crer. Vou pegar aqui algumas barras. Vou precisar de 8 mais precisamente, vamos precisar de 8 ferros também. Na verdade acho que vou pegar bastante aqui, velho, porque eu quero criar no mínimo uns 3 request, não, 2 request pipes. Então, vai precisar disso, vai precisar de cobblestone, de bastante stick também. Deixa eu ver nos misks se eu tenho sticks. Tenho bastante. Acho que eu vou pegar, não essa madeira, mas vou pegar esta madeira. Acho que eu tenho mais dela. E vamos embora, né? Eu resolvi um pouquinho do lag, beleza, diminuindo um pouco as configurações do Joji, mas tá de boa. Deixa eu vir aqui no minha crafting table 3. Vamos craftar Golden Gears. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cara, achei que eu ia ter feito uma automatic crafting table agora, lol. Agora a gente precisa de basic logistics pipes. De 3, na verdade. Eu não trouxe, que legal. Ok, I'm back. E agora vamos craftar aqui os nossos... Os nossos, qual o nome disso? Request Logistic Pipes Basic e Gold Gears. A gente já tem exatamente o que necessita. Então cadê? Aqui, Request 1, 2, 3. Legal, né, mano? Legal. Também gostaria de olhar um pouco os módulos aqui e olhar esse tal de... Cadê? De Quick Sort Module. Não tem um jeito de fazer ele mandar os itens mais rápido, eu acho, não. Infelizmente, acho que não tem mesmo, não. Tá de boa. Então, agora que nós temos 3 Request Logistics Pipes, vai precisar igualmente de alguns Stone e 3 Item Teleport Pipe. Sim, senhor. Vamos utilizar esses pipes aqui permanentemente agora, ao invés de só colocá-los e depois retirá-los. Então, sei lá, esses Item Teleport Pipes são tão importantes, tão legais. Primeiro lugar onde eu quero ir é na minha sala Tom Craft. Então, vamos supor que eu estou aqui de boa na lagoa e eu não... Tô afim de voltar lá no meu armazém pra poder pegar itens. Poder pegar itens marotásticos, eu não tô afim de ir lá no meu armazém pra pegá-los, beleza? Olha que legal, uma caverna, puta que pariu. Era o que eu temia. Cavernas fudendo as minhas salas. Mas tudo bem, tá de boa. Ainda tá de boa. Tipo, então vamos vir aqui. Tampar isso aqui um pouquinho, pelo menos. O lag... escroto acontecendo, né, como sempre. Então acho que eu vou fazer assim, é melhor. Então saquem só que isso aqui vai ser uma coisa bem legal. Item teleporte, frequência vai ser 0, né, que eu tô, é a frequência que eu uso. Então receive true, e aqui vou colocar um stone. Acho que não vai necessitar de um stone, apenas disso aqui. Eu preciso de wrench pra... Que bosta, sabia não. Então acho melhor a gente começar a andar com a nossa wrench, pelo menos no nosso inventário, quase o tempo inteiro. Então se a gente vir aqui pegar na wrench, você vai ver essa interface esquisita, mas ainda não está funcionando. Por quê? Porque não tem uma conexão daquilo com o meu armazém. E agora se eu pegar, vir aqui, apertar meu mecanismo fodástico e conectar um item teleport pipe aqui, fiquei esse zero sem receber. Na verdade, eu tenho que colocar pra receber. Quando você tá trabalhando com Logistic Pipes e com item teleporte, você tem que colocar em receber, beleza? Você tem que colocar em receber. Acho que na verdade é um lugar meio ruim pra colocar isso. Acho que eu vou precisar de um Iron. Vou fazer uma interseção aqui. Porque senão vai ficar meio bagunçado isso aqui, beleza? Acho que é melhor usar Iron mesmo. Pay aqui e aqui eu vou colocar... Opa! Esse scroll do meu mouse tá muito rápido. Aí, agora tá de boa, ou não? Por que que tá vermelho aqui? Ai.
Oh, lembrei. Toda. Ah, velho, agora que eu lembrei disso. Lembre-se, quando você estiver trabalhando com qualquer coisa envolvendo Logistic Pipes, quando houver interseções, você tem que colocar um Basic Logistic Pipes, senão não vai ficar tudo verdinho e de boa na lagoa, beleza? Simplesmente não vai. E igualmente, os itens que vierem aqui vão burramente entrar aqui sem necessitar, beleza? Então os Logistic Pipes são inteligentes bastante para isso. Agora você dá pra ver que tá tudo conectado entre si. Os Logistic Pipes estão considerando. Opa, eu entrei no mesmo lugar, lol. Estou considerando a minha sala do Towncraft e meu armazém como um só, beleza? Que tá verdinho, como dá pra ver. Então, se eu chegar aqui com o meu ranch. Porra. Tá, então. Olha só, eu coloquei um crafting table 3 aqui para ser muito mais prático, né? A gente não ficar, sei lá, demorando pra caralho pra ir e voltar lá. E vou craftar aqui um Item Sync Module. Craftar desta maneira. E também vou craftar um Provider Module. Então, não entendo muito sobre esses módulos, então eu estou craftando essas porcarias simplesmente porque eu não sei o que eu tenho que usar. Hehe. Mas, tudo bem, né? Tudo muito bem. Vamos tentar. Opa, um arrotão bonito, né? Vamos tentar fazer esse sistema maldito funcionar, beleza? Para isso, eu vou meter minha wrench aqui e colocar um Item Sync Module. Vamos ver o que isso aqui tem de opções. Oh, I understand. Então, nós colocamos um redstone aqui. Vai começar a transportar a redstone pra ali, eu acho. Pelo menos deveria. Tá só um teste isso. Vamos tirar isso aqui e vamos colocar o outro módulo que eu fiz, que é o Provider Module. Itens to provide. Ah, isso aqui mesmo. Isso aqui então, o que que esse. O que que isso aqui faz? Basicamente. Deixa eu colocar isso aqui. Vamos tirar esse módulo daqui. Opa, cara, acho que vai ter que. Não, acho que. Não. Não, vamos tentar isso aqui com. Do jeito que tava mesmo. Não sei se vai funfar, não. Tem que ter todos os receiving true, lembre-se. Vamos tocar isso aqui. O provide module vai fazer com que possa. Mandar esses itens para um request Logistics Pipe, beleza? Vocês vão entender isso melhor quando eu ir pra lá. Deixa eu parar de voar, senão vai ficar gastando MC à toa, né? Então, e aqui nós podemos colocar em vários módulos. Normal, vai aparecer todos os itens lá. Leave first stack. One item per stack. Vai mostrar, por exemplo, quando eu ir naquele request pipe que tem lá na minha sala em Towncraft, vai mostrar todos os itens de todos os meus chests, o que é bem legal. E, por exemplo, temos 64 aqui, significa que ele vai mostrar apenas 63, porque eu deixei leave one item per stack, para que a gente não corra o perigo de deixar sem nenhum item nos baús e assim não vai poder organizar automaticamente, beleza? Então, se você não entendeu isso, vai entender agora. Olha só, quando ele mensagem em Towncraft, vai ter aqui esse request logistics pipe. Não funcionou ainda. Acho que a gente tem que colocar. Acho que vai ter que craftar um novo chassis pipe. Deixa eu dar uma olhada aqui. No chassis MK1, eu acho que vai precisar. Só. Chassi. Olha o chassi MK5, que escroto. Cabe 8 módulos nele. Bem esquisito, né? Chassi MK4 cabe 4. MK3 cabe 3. MK2 cabe 2. E MK1 cabe só 1. A gente precisa de uma quantidade boazinha de redstone, que eu já tenho no meu inventário. Então vamos craftar um. Um chassis pipe. Eu quero chá. Si, pipe. Aqui, prontinho. Deixar pipes aqui, caso eu precise de mais. E agora vamos pegar esse chassis pipe, colocar bem ali. Exatamente aqui, ó. Na verdade, tô fazendo muita merda. Aqui vai ter um basic logistic pipe aqui. Porque toda interseção tem que ter um basic logistics pipe, senão os pipes não vão conseguir entender para onde tem que ir. Agora aqui vai ter um chassis pipe MK1 e aqui vai ter um item teleport na frequência 1, receive true. Isso mesmo. Agora a gente tem que retirar o módulo de provider daqui e colocar o módulo de provider aqui, cara. Deixar leave one item per stack. A gente pode colocar para excluir, por exemplo, de mostrar papel ou para incluir sempre papel, entendeu? Então basicamente é isso. Opa, PPO, que merda, cara. Isso que organiza os itens. Ai, de uma maneira muito idiota.
Odeio essas coisas bugadas, cara. Puta que pariu, que raiva. Deixa eu ver como é que eu deixava minhas coisas. Geralmente isso aqui. Geralmente isso. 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 Tá bom demais. Então acho que só, né? Acho que assim vai, já vai, vai mostrar as coisas. Vamos tentar agora lá do outro lado, ver que isso vai funcionar. Esse sistema aqui é bem, bem útil, velho, que vocês vão gostar. Que legal, travou o jogo. Que coisa legal, cara. Pois é, pessoal, aquele sistema não está funcionando ainda. Infelizmente, eu vou ter que dar uma pesquisada em como ele funciona, cara. Porque eu simplesmente não consigo fazer funcionar. É simples assim. Tenho que admitir minha derrota na questão de máquinas super avançadas com logistics pipes, que eu ainda não entendo. Então, mas por enquanto, eu acho que eu ainda vou conseguir fazer ainda nesse episódio. Por enquanto, eu peguei meu laptop, enchi com tudo. E vamos destruir completamente nossa sala do Industrial Craft, cara. Por destruir, eu quero dizer quebrar tudo e coletar de novo. Na verdade, porque destruir isso aqui seria uma otariedade sem fim. Robozinhos vão cair. Até agora a gente não encontrou nenhum uso pra esses robôs, né? Nossa, parece que a gente tá tão forte que nem usa os coitados. Que pai. Que nem aquele lobo que eu peguei. Aquele lobo tá inútil, cara. Que dó. Mas calma, logo, logo ele pode vir a ter uma utilidade. Spoilers de episódios novos. Tá, então, tudo que eu vou fazer aqui é coletar tuto. Mas quando eu quero dizer tuto, eu digo tuto mesmo, cara. Destruir as paredes da casa. Pegar isso aqui, meter no Lossless Range Mode. E aí, opa, velho, letra M é a letra para... deixa eu ver se tem uma configuração para isto. Letra M, letra M, letra M, letra M, letra M, letra M. Que pode ser? Acho melhor mudar a letrinha para desabilitar isso aqui. Não M, mas... deixa eu dar uma pensada. Tab, talvez, tá bom demais. Pronto. Lossless Range Mode está ativado, não tá? Ativado. Agora a gente pode sair quebrando tudo. Deixa eu ver esse troço de energia like a boss da lab pack. Puta que pariu, são. Essa energia aqui vai ser toda gasta assim mesmo? Sim, vai. Infelizmente. E demora bastante pra eu usar essa energia em alguma coisa. Então eu simplesmente perdi aquele tantão de energia. Mas tudo bem, vamos colocar tudo no meu alchemical bag pretão, gostosão, né? Que merda. E vamos simplesmente colocar tudo das salas que eu estou destruindo lá. É simples assim, cara. Simple as that. Então agora a nossa sala do Industrial Craft é basicamente destruída, né? Nossa, é tão difícil assim destruí-la, né? Então, uma coisa que eu gostaria de fazer. É dar uma checada no número de máquinas que eu tenho. Tenho 3 macerators, 2 induction furnace, um extractor e um compressor. Acho que eu vou deixar assim por enquanto, cara. Só por enquanto. Porque é provável que eu modifique essas máquinas um pouco. Porque eu reinstalei um mod de máquinas avançadas, beleza? Pra quem ainda não sabe. Eu reinstalei este mod maravilhoso, porque ele voltou a funcionar. E aí, legal. Então, agora vamos lá começar a recriar nossa sala do Industrial Craft lá no armazém, beleza? Porque é lá que vai ficar. Então vamos indo aqui, abrir essa bodega e estamos no nosso armazém. Bonito, né? Então acho que aqui vão ficar todos os chests e aqui vão ficar todas as máquinas. Acho que vai ser assim, basicamente. Acho que tem espaço mais do que suficiente para todas as máquinas. Então, esse lag vai ter que ser resolvido e vai logo logo. Pode ter certeza que esse lag nesse lugar vai ser resolvido logo logo. Então, deixa eu pegar aqui meu MFI. Chega, rimou, né? Legal. Vou colocá-lo bem aqui. MFI, legal. Agora, vamos pegar o resto das coisas. As maquininhas, macerators, blá blá blá. Overclocks, isso aqui. Acho que só por enquanto. Macerators. Não quero as coisas encostando no MFI ainda não. Deixa eu ver. Deixa eu colocar Induction Furnaces primeiro. Pay e pay. E eu vou marcando alguns espaços aqui, beleza? Porque aqui eu quero ter uma terceira Induction Furnace. Agora eu quero Macerators. Já tenho 3, então não preciso colocar nenhum espaço. Compressors agora, 2. E eu quero ter um terceiro aqui. E Extractor. E eu acho que eu quero ter... só um segundo, talvez. Nada demais. Acho que vai bom demais, né? Assim, bom demais. Acho que eu ia demorar séculos pra reconstruir essa porra, mas nem demorei. Legal.
Então agora basicamente este vai ser, este é o output, lembram? Output. Então acho que vou colocar ele pra cima, o output, com o cabinho marotástico aqui, o MV Transformer aqui, com um lado de alta voltagem aqui, obviamente, né, como sempre. E agora nós temos que usar a copper cable, que vai vir em baixa voltagem. A gente tem que utilizar isso aqui, que acho que eu vou por trás da parede, que é mais melhor de bom. Vou vir pra cá. Depois tem que quebrar aqui. Voar é bom pra construção também, cara. Muito bom poder voar. Só que, na boa, acho esse item do equivalente exchange ridiculamente overpowered. Mas tudo bem. Vamos preencher aqui esses espacinhos. Tô num lugar bem rico em ores até. E agora basta ir colocando a fiozeira. Bom, espero que a distância seja suficiente pra não haver perca de energia, cara. Porque se for... Se, sei lá, velho. Acho melhor ser, porque senão morre. Esse aqui é o output, né? Então tá certo. Temi por um segundo que fosse o input. Então, agora sim. Acho que posso deixar esse aqui pra economizar cabo. Não é que eu tenha mesmo que economizar cabo, né? Mas tudo bem. Aqui, parece que só pra efeito de visualização. E aí vai estar tudo construído novamente. Velho, acho que com certeza vai ter perda de energia, velho. Olha o tanto que tá distante. Sei não, hein. Sei não. Velho, agora que eu parei pensar, eu poderia... Nossa, eu poderia muito bem ter transportado aquela energia de maneira super fácil, né? Agora que eu parei pensar, mas... Fuck no, tudo bem. É, então vamos dar uma reconstruída nisso aqui. E aí, eu tô a fim de craftar uma coisinha do Towncraft, cara, que é bem legal mesmo, mano. Mas... super legal, super de boa. Nos ajuda bastante em construção, principalmente, porque vai nos ajudar, na verdade, em locomoção. Seria o vocabulário certo, né? Vai nos ajudar em locomoção, mas... vou colocar umas tochas aqui, cara, pra... porque bichos podem spawnar aqui dentro, né? Apesar de que, ultimamente, cara, eu não vejo mob spawnando quase nunca, velho. Isso é feito de mod, isso é o quê, cara? Porque, na boa, pra mim parece que inimigos nunca spawnam, velho. Bem estranho isso, não gosto disso. Sei lá, a última vez que eu vi um creeper foi há muito tempo. Isso aqui, isso é tão estranho. Agora que eu parei para pensar. Vamos vazar aqui dentro dessa bagunça que eu fiz. Meter isso aqui. Meter isso aqui. Aonde? Aqui. Meter isso aqui. Legal. Tudo bonitinho. Tudo super fodão. Eu acho que eu vou... manter uma porta aqui, cara. Eu gosto de poder entrar e me locomover. Facilmente. Pelos lugares. Acho que aqui não é um bom lugar pra uma porta não, né? Hehe. Merda, cara. Ok, veja só a solução mortalmente mais inteligente que eu encontrei. Colocar o output aqui. Meter um glass fiber cable aqui. Meter o MV transformer aqui. Meter uma ranchada desse lado pra ficar tudo certo as voltagens. Agora copper cable, mano. Olha só, vai ter uma perca de energia super, hiper... super duper fodasticamente menor. Vou quebrar mais um pouquinho aqui também. Ficar mais fácil a locomoção da garotada. Opa. Pei, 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 pei. Opa, pei. Lol. Acho que sim, vai estar de boa. Velho, tem que aumentar a altura disso aqui, não tem. Vai facilitar bastante nossa locomoção também aqui dentro. Agora sim, tudo certo, cara. Agora acho que vai estar tudo mais mel de bom. Então agora a energia vai vir por aqui. Bem, bem legal. Vai vir da onde? Por enquanto vai vir de solar panels. Mas logo logo nós vamos ter uns criadores de energia bem mais legais, eu diria, cara. Bem legais mesmo. Então agora eu vou craftar uma coisinha do Towncraft que vai nos ajudar bastante na nossa locomoção, cara. Locomoção. Então deixa eu meter algumas coisinhas aqui dentro. Acho que
só, tá bom demais. Deixa eu ver se funcionou esse sistema ou não. Não funcionou. Sabia que não. Eu sabia. Então vamos colocar isso aqui, aqui. E vamos sim embora. Tentar craftar uma coisinha bem legal agora, velho. Então, pessoal, vamos craftar aqui coisinhas do Dawncraft. Pra isso, nós vamos precisar de um cristal de qualquer cor, que o que eu mais tenho seria no Wake Wheels, com certeza, 38, 39 na verdade. Vamos pegar e craftar uns 5 logo de uma vez dessa porra. Vamos precisar disso, vamos precisar de string e de wool, cara. Eu poderia ter preparado isso antes, esse nosso sistema de request estivesse funcionando, eu poderia pegar isso rapidamente. Opa, fui no lugar errado. Mas como não tá funcionando, né, tem que aprender um pouco mais sobre isso antes de começar a fazer coisas fodásticas, né? Parece que vou. Então vamos aqui em comidas, luz e tintas. Pegar aqui 5 wools, misc e pegar 5 string. Muito bom. Agora a gente vai lá pra nossa salinha do Towncraft, bem marotamente. Pegar aqui, craftar uns 10 disso logo, cara. Opa, velho. Meu botão control deve estar bugado. Simplesmente não funciona às vezes. Pegar 10 de cada um desses. Cara, olha isso, meu botão control deve estar bugado mesmo. Olha isso, não dá pra pegar às vezes. Da fuck. Tá 10. E a gente vai começar a craftar essas coisinhas. Primeiro nós vamos criar o Arcane Singularity, que é feito com alumento e um nitro. Cada um de cada desses aqui vai dar um Arcane Singularity. Opa. Tem que deixar fluir um pouquinho de vis, né? De vis. Então vamos craftar Arcane Singularities. Minha vis só peidando e voando. Depois de criadas as 10 Arcane Singularities, vamos criar Enchanted Fabric com qualquer cristal, string e wool. Isso mesmo, Enchanted Fabric, mó legal. Então vamos esperar. E pra que vai ser essas porcarias, mano? O que você tá fazendo, hein, ô Epics? Ou um cara interessante, sei lá como é que o povo me chama, LOL. Então, o que eu tô fazendo, mano, é bem simples. Vou precisar também aqui de Ender Pearls. Ainda bem que eu tenho um número considerável de Ender Pearls. Vou usar isso aqui simplesmente pra criar um itemzinho bem estranho, cara. Um itemzinho com um nome bem esquisito. E ele vai requerer o Enchanted Fabric, mas eu vou fazer dois desse item já de praxe e Ender Pearl. Então, como é que chama isso aqui mesmo? Arcane Singularity, Ender Pearls e Enchanted Fabrics vão nos dar, usando uma putada de vis pra variar, né? Uma receitinha bem chata. Vai nos dar Portable Hole. Isso mesmo, olha como é mais estranho. Buraco portátil, hein? Que ideias mais estranhas que dá pra ter com esse nome, hein? Buraco portátil. Mas o que isso faz, afinal? Uou, o que foi isso, mano? Uou! Ele cria um buraco temporário, cara. Isso mesmo. Um buraco temporário. Depois que você passa um tempinho, e esse buraco se fecha, cara. Magicamente. Opa, demorou um tempinho considerável pra ele sumir. Ou uma distância considerável, então você não tá olhando, não sei o que tem que fazer exatamente pra essa porra desligar. Aí desligou, viu? Então, depende também da profundidade do buraco. Quanto mais profundo, tá ficando estranha essa conversa, hein? Quanto mais profundo, mais demora pra fechar. Da fuck, velho, que conversa louca. Então, isso aqui vai nos ajudar bastante. Esse buraco vai nos ajudar bastante, beleza? A gente pode consertar ela aqui também, eu acho, pelo menos. Vamos ver. Consertou. Beleza, então dá. Vamos deixar o outro. Bem, o meu time com bag branco. Meu bago químico. E o resto das coisinhas a gente vai guardar tudo aqui. Vou deixar um pouco de Ender Pearl aqui também. Opa, esse buraco veio pra cá. Buraco LOL. Infantil, né, velho? Tá, então esse portable hole vai nos ajudar bastante. Então vamos lá pra nossa salinha do... Vamos lá pra... Central Industrial. E vamos meter o Portable Hole aqui. Opa, que é isso, Manolim? Tem lava aqui. Cara, lava num lugar desses, mano. Que merda. Deixa eu tampar isso aqui. Opa, pepe. Opa, pepe. Cacete de agulha, Manolo. Deixa eu melhor pegar minha switch aqui, né? Me proteger um pouco mais. vamos tentar consertar aquela desgrameira, velho.
simplesmente consertar isso aqui metendo blocos. Blocos everywhere. Lava num lugar desses, mano. Eu nunca esperei encontrar algo assim. Que merda, mano. Só pra estragar nossa vida, né? Só pra estragar nossa vida. Agora usamos o buraco em portátil. Aí, funfo. Me parece que tem mais lava, cara. Ou desgrameira. Ou desgraça pelada. Mano, tem lava everywhere. Vou limpar essa bosta aqui e já volto. Bom, como dá pra ver, não tem mais nenhuma lava, né? Pelo menos parece que não. Então vamos parar de criar buracos portáteis randômicos. E... opa, eu falei que eu ia fazer uma porta aqui, não falei? Acho que seria uma coisa bem prática de se fazer agora. Então vamos craftation, mano. Opa. Meu Deus, vou craftar só um disso aqui. Agora, porta e pressure plate, como sempre. Portinha básica, pressure plate básica. E assim fica tudo muito sussa. Na verdade, acho que não vou usar até pressure plate aqui não. Isso pode interferir um pouco com os sinais de redstone. Vou colocar isso aqui lá no meu chest de ferramentas. Pronto, acho que uma porta já tá bom demais. Então, vamos usar nosso portable hole agora, né? Já que tá tudo mais seguro. Eu espero, pelo menos, que esteja seguro. Portable hole, vamos nós. Pei. Massa. Então, isso significa que nós temos, pelo menos, uma visão do céu. Uma visão minimamente clara do céu. Porque a gente vai necessitar bastante disso, beleza? Cadê o meu Axe of the Stream? Está aqui. Então, vamos utilizá-lo para quebrar um pouquinho de madeira, beleza? Um pouquinho de madeira useless pra dar uma limpada nesse ambiente, cara. Provavelmente essa madeira causa esse lag, cara, na boa. Esse lag desgramento, cara. Esse lag teta. Lembrando que se você quebrar madeira segurando shift, a madeira não quebra. O Axe of Stream tem esse poder que pode ser anulado caso você segure shift, beleza? Caso você não queira destruir sua casa inteira de madeira. Opa, acabei de fazer sem querer. Deixa eu ver o que mais, acho que eu vou quebrar uma árvore zona dessa. Boa, chuva de madeira, manolim. Chuva de madeira, mano. Quebrar aqui, bem. Obviamente isso usa uma durabilidade do mal da nossa... nosso X. Puxar os itens também usa uma durabilidade bem, bem escrotástica. Vamos, acho que já tá bom demais, né? Onde é que era? De boa. Esse portable hole também tem durabilidade, beleza? Então temos que ter um pouquinho de cuidado, pelo menos. Então agora nós sabemos que nós temos uma visão clara do céu. Bem, vamos marcar esse lugar aqui em cima pra gente poder saber onde que vai descer diretamente o nosso MFI. Marcar desta maneira. E pronto, agora sim a gente pode pegar solar panels e jogar energia aqui dentro. Pra isso eu vou lá na minha casinha antigaça, da qual nós estamos nos mudando gradativamente. Vou guardar meu Axe of the Stream. Vou pegar minha wrench e meu lap pack, que não estão no pacote. Pacote, ó. Que não estão no meu bago químico, como eu disse em um outro episódio. E agora nós vamos chegar aqui. Lossless wrench mode fucking ligado. E vamos sair metendo aqui. Pei. Opa. Pei, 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 pei. Pronto, agora sim. Ô, cacete de agulha. Que merda, mano. Aí, agora sim. Então, vou dar uma limpada marota na nossa sala do Industrial Craft. Pegando tudo. Vamos poder começar a pegar até energia, cara. Nossa, como se fosse uma grande coisa, né, LOL? Mas, não se preocupe que logo, logo vamos trabalhar com energia geotermal e energia nuclear. E energia de fissão nuclear, eu acho. É um outro mod que eu instalei bem legal mesmo. Daqui a pouco nós vamos começar a utilizar isto. Não se preocupem. Agora sim, podemos vir pra cá. Meter o portable hole. Nosso buraquinho portátil. Imagina o que daria pra fazer com um buraco portátil, hein? Imagina. Olha a cabeça poluída, né, velho? LOL.
Então, basicamente, acho que eu vou usar fiberglass cable, né? E tem um pouquinho, né? Vixe, mas isso aqui é tudo que eu tenho. Aí fode, fi. Acho que tá no meu bago preto. Aí, tá aqui. Com certeza não vai dar. Fuck. Então, obviamente, a gente pode fazer isso por... em table holes, né? A gente vai ter que cavar diretamente até lá embaixo. Então... ai, caramba, tá tudo trocado. Odeio quando os slots ficam trocados. Ha! Que agonia. Vamos colocar aqui uns bloquinhos marotásticos. Tampar isso aqui. Perdendo bastante tempo falando asneira. Pronto, agora sim temos visão obstruída do céu. Subobstruída, quer dizer. E agora nós vamos colocar os nossos cabos. Vamos ver até onde esse cabo vai dar. E será que vai haver perca de energia? É, será? Será, será? Não sei, velho. Espero que não. Mas se não, é, mesmo se tiver perca de energia, ainda há um jeito de desperder essa energia. Acho que aqui tá uma altura boa, não tá? Acho que tá bom demais. Vamos agora meter os low voltage solar pellets. Tá difícil, hein? Como é que a gente pode voar? Pô, agora sim, mano. Agora a gente começou a ficar fodástico na nossa casa. Pei aqui. Pei aqui. Pei aqui. Tava só pensando um pouquinho ali, por isso que eu dei um branco do nada e eu parei de falar. Agora, pei aqui. Pei aqui. Pei. Pei. E pei. Tem mais um Forever Alone ali. Que dó. Agora a gente só tem que pegar e meter os cabos aqui. Bem legal mesmo. Aí vai começar a ter uma quantidade séria de energia entrando. Logo, logo, com várias fontes de energia. E vai começar a ter... é energia até demais, entendeu? A gente vai ter que começar a ser... a gente vai ser obrigado a utilizar fontes de energia... é, vai ter... na verdade, o que eu tô falando? Que merda, velho? A gente vai ter que ser obrigado a mudar a voltagem. Isso que eu tô querendo dizer, lol. Então, basicamente, é isso, velho. Vamos instalar já de praxe. Opa, isso aqui não. Vamos pegar aqui, no meu bago, levers. Bem simples. Primeiro, vamos colocar as induction furnaces. Na verdade, não. Aqui não. Vou colocar, sabe onde? Lá de baixo, umas redstone torches. Mas aqui eu quero uma lever pra gente poder ligar e deixar pra não emitir quando tá ligado. Beleza, Manolo. É, agora acho que tá tudo muito foda, cara. Tudo muito fodão. Vamos esperar até ficar de dia pra gente começar a checar se tá tudo funcionando, beleza? Ora, vejam só, meus caros amigos, ficou de dia. Vamos ver aqui. 8 energy units. 8, 1 aqui, né? Isso aqui tá sendo porque eu tô vendo os solar panels. Agora, se nós checarmos aqui, 45 energy units por tick. Agora, vamos usar nosso gostoso buraco portátil e checar se há perca de energia. Que bonito, não dá pra clicar. Vamos checar aqui de uma vez, então. 45, e aí? Não houve perca de energia nenhuma. Então a energia está toda fluindo pra cá. Vamos ver agora se a energia está fluindo para o outro lado, dentro das máquinas. E parece que está, meu caro amigo. Parece que está fluindo energia para as máquinas. Vamos dar uma olhada em quanta energia está sendo usada. Porra, 104 energia units por tick. Que foda. Que foda. Beleza, então, né? Então, a gente está ganhando energia novamente. Tudo muito foda, velho. Nossa sala do Starcraft foi refeita rapidamente e logo logo vai ficar super avançada, cara. Vocês não nem sequer acreditam o quão fodástico que ela vai ficar depois de um tempinho, mano. Pera, essas botas que sobem nos coisas sozinhas estão me dando nos nervos, cara. Acho que vou parar de usar essa porra. Óbvio, a gente não fica tão rápido, mas sei lá, cara. Tá começando a torrar o saco isso, essas botas. Acho que vou guardar elas na sala do Towncraft, cara. Acho que vou mudar de vida, vou parar de usar elas por enquanto. Vou dar uma consertada antes nisso. Meu X of the Stream. Tá precisando de uma consertada marota também. Meu portable hole também. Tá precisando de uma consertada marota. E assim toda nossa vida vai se fudendo, né, cara? Vai sobrando só tent gostoso. Nossa, que bosta, mano. Essa tent vai acabar nos fudendo um dia, velho. Fudei até o talo, velho. Tô falando. Então agora a gente guarda nosso lapo paco. Pega nossas botinhas nano switch, cara, pra nos proteger bem mais.
Igual o nosso Lapo Paco, bem aqui, nosso Electric Wrench, Glass Fiber Cable, umas levers marotas que tem aqui nesse bago. Temos overclocks, isso. Legal. Bora lá no meu armazém, vou organizar meus itens aqui e já volto, beleza? Eu acho que a gente vai tentar fazer um sistema de requests que eu falei funcionar. Velho, tá difícil, hein? Então já volto. Então, pessoal, acabei de perceber qual foi meu erro. Eu craftei 13 Quick Sort Modules à toa, cara. Eu deveria ter craftado 13 Providers Modules. Bonito, né, cara? Nossa, inteligente demais, mano. Sou inteligente demais, mano. Puta que pariu. Mereço tomar um tiro na cabeça depois de uma dessas. Tá, então, vamos craftar essas putarias. Todinhas novamente, cara. Mas todinhas novamente, mano. Então, nós vamos precisar de Provider Modules. Pra isso vai precisar de bastante redstone, de ouro, ferro, Então vou pegar aqui os ingredientes e já volto. Então, estou de volta aqui para craftar os Provider Modules. Isso mesmo, Providers. Então vamos craftar aqui um 13, né? É o quanto eu quero, só não sei se vai dar para craftar e não deu. Talvez o que eu precise é de stone. Vamos ver se é isso mesmo. Nem é. Que falta, velho? Tem blá blá blá, tem papel, cara. Falta papel. Prontinho, craftei 12 aqui. Na verdade, não vou precisar de 3, vou precisar de 12. Porque um já foi craftado, beleza? Então, vamos usar o nosso guardador automático de coisas, né? Já que eu fiz ele pra isso, né? Derp. Vamos lá. O problema é que tem algumas coisas que eu tô pegando e deixando sem nada nos chests. Por exemplo, ficou sem ouro, entendeu? Aí não vai poder levar ouro até aqui. Opa. Ficou sem lápis lazuli, então não vai levar também. Aqui ficou sem gold nugget, eu acho. Sem papel também. Então eu tenho que deixar. Pelo menos um pra poder organizar automaticamente. Tá, então agora é só instalar todos esses módulos. E aí eu já me volto. Prontinho, só colocando o último aqui. Lembrando que tem que estar em todos isso aqui, ó. Leave one item per stack. Bom, isso se você quiser deixar da mesma configuração que eu estou deixando, né? Que leave one item per stack, vocês vão ver a diferença. Vamos colocar aqui coisinhas do Buildcraft. E vamos colocar aqui tudo isso, né? Isso tudo vai ser levado e organizado devidamente em seus lugares. Bom, mas então agora sim, com certeza tudo vai estar funcionando. Basicamente, o que eu tenho que fazer agora é bem simples. Pegar, colocar isso aqui aqui. Meter isso aqui aqui. Isso. Para frequência zero, receiving true. Lembrando que tem que deixar os dois lados dos itens teleportes receive. É com receive true, caso você esteja trabalhando com logistics pipes em conjunto com os itens teleportes. Beleza? Isso é obrigatório. Sempre obrigatório. E agora, nós vamos ver aqui. Aqui é zero e receive true. Nós vamos ver aqui que, uau, da fuck, Manolo, posso acessar todos os itens do meu, dos meus baús daqui. Cara, olha que legal, tem uma contagem exata, além disso serve para contar os itens exatamente quantos você tem. Muito legal isso aqui, mas muito legal mesmo. Qualquer item de qualquer mod é acessável por aqui. Porém, dá pra ver aqui que mostra, por exemplo, que eu tenho duas flores. Opa, mas na verdade eu tenho três flores lá. Sim, eu tenho três flores. Sabe por que mostra duas? Porque eu deixei leave one item per stack, para que sempre fique um item lá, beleza? Então se eu tenho aqui um electric furnace é porque eu tenho duas lá, de verdade, entendeu? Beleza, bem legal. Então, vamos supor que eu estou aqui marotamente, eu tô afim de um pouco de vidro. Então eu quero pegar 32 vidros. Então eu clico em request. E aí, os vidros vão chegar, pay, bem rapidamente. Muito legal, né? Mas muito legal mesmo. E só por efeito de... Só por coisas... Como que eu posso dizer? Na verdade, eu acho que se eu colocasse isso dentro de um chest, seria mais legal, né? Acho que com certeza seria mais legal. Com certeza mesmo. Então, deixa eu fazer um chest aqui rapidaço.
chest duplo simples. Vou fazer aqui chest duplo. E vamos colocar do lado deste, eu acho. Na verdade, isso aqui tá bem assimétrico, não gosto de assimetria. Pelo menos não num jogo onde blocos. Onde. Sei lá, tô falando merda aqui. Eu acho que eu vou criar isso aqui mesmo. Ou malditas cavernas. Malditas cavernas. Bom, então eu vou querer pra. Efeitos de boniteza. Véi, mas que porra isso aqui, mano. As cavernas chatas aqui perto, mano. Eu achei que não tinha nenhuma caverna quando eu consegui construir isso aqui. E isso o propósito de construir essa porra aqui. Porque eu achei que não tinha caverna, né? Mas parece que tem essa porra das cavernas. Me segue pra todo lugar. Tá, então. Veja só o que eu vou fazer. Vou colocar. Acho que já sei o que eu vou fazer. Fechar isso aqui, fechar isso aqui ali, com certeza, aqui também. Vai vindo aqui o cano. Acho que vai vindo aqui. Só para efeitos de boniteza. Então nós vamos ter basicamente. Opa, velho, agora para pensar numa coisinha aqui, deixa eu. Pera aí, deixa eu colocar isso aqui. Aqui vai ter. Nossa, vai estar complicado isso. Tá. Aqui vai ter o item teleporte. Frequência 1, save through. Frequência 0, na verdade. Aqui vai ter o request. E os stone vão ficar aqui, beleza? Vou pegar uns stone pipes marotásticos. E vou vir aqui. Isso aqui, porque eu tô fazendo essa bosta. Se eu posso fazer de outro jeito, simplesmente porque vai ser mais bonito ver os itens voarem. Legal, né, velho? Sei lá, é tão legal ver esses itens voarem. Eu gosto. Muito massa. Acho bem massa mesmo ver esses itens voando por aí. Então, eu vou fazer um testezinho maroto, beleza? Rapidamente aqui só pra. Nossa, eu ia falar um teste só pra testar. Olha só coisa bonita que eu ia dizer. Vamos. Opa, velho, o que tem de errado, hein? O que tem de errado aqui que não dá? Sei não. Sei que eu vou pedir aqui. Sabe o que? 64 redstone. Pô, 64 redstone, vamos ver. Bem legal. Velho, isso aqui vem devagar, não vem não? Tá, pelo menos agora a gente pode ver os itens vindo, que é porque eu acho bem legal. Olha só. Os itens voando, vindo pra cá tudo. E agora tem uma maneira bem, bem boa de contar quantos itens eu tenho, entendeu? Dá pra saber quantos itens eu tenho. Então é isso, né? Quando eu quiser algum item lá do meu armazém sem querer andar pra ele, eu venho aqui e peço eles. Bem simples, velho. Bem legal. Então, infelizmente o episódio já ficou longo demais. Espero que tenham gostado deste fodástico episódio de Technic 6 Let's Play. Fique até o próximo episódio. Dê joinha, favorito, por favor. E falou, pessoal. Fique até a próxima.